Atalho, rapaziada, pra quem quiser eu chegar mais rápido na mecânica. Deixa eu ver o que aconteceu. Você levou um bato sobre um cheiro de CC. Deixa eu ver o que aconteceu. Você levou. Chegou mais rápido na mecânica. Para você. Esteja alto aí, tá de boa. Apolo, fala. Lembra de mim? Tá tendo recrutamento ainda? Negativo. Beleza, então.
farmar um pouco, rapaziada. Nova praça. Bom, cara. O que está fazendo aí? Golpe de karatê? Entendi. Você luta? Tudo bem. O cara lutando, rapaziada. Lutando com a árvore. Bom, cara. Você tem que ir no aplicativo do InLife. Aperte configurações, aperte permitir. Vai ter permitir void. Se permite os dois que vai estar lá, beleza, cara? Que tá de boné. Não dá pra descer. Bom, cara. Salve, Nares. Não sou, não. Mas tô querendo entrar, hein, mãe. Acho que eu vou entrar lá da França. Um cara, meu parceiro, sabe? Não sei se você conhece o dono da França. O 01.
Vou mutar aqui rapidão. Bom, cara. Você tem que ir no aplicativo do InLife, perto de configuração. Fazendo aí. Golpe de karatê. Lembra de mim? É, pose. Tá tendo recrutamento aí? Joga, como é que você tá, mano? Tô bem, graças a Deus, brigadão por colar aí na live, mano. Deixa eu deixar minha livezinha aberta aqui, tropa, porque às vezes é bom, né, deixar uma, a livezinha minha aberta. Aí, eu mesmo assisti minha live, né? Aí, pronto. Peladinho, né? Demorou. Ô, José, então, lá é uma zona perigosa, entendeu? Doutora Bianca à disposição. Ah, tá bom. É, deixa eu continuar o assunto. Lá é uma zona de trocação. Se você morre lá ou qualquer algo do tipo, você perde todos os itens, o José. Então isso daí não tem o que fazer, tá bom? Tô em live. É mesmo, Serjão? Depois eu dou uma passada lá, deixa o likezão lá no... Fechou? Valeu, meu cria. E obrigado aí por colar na live. Deus abençoe. Deixa eu guardar aqui o carro que eu vou pegar. Guarda seu carro aí. Eu vou pegar a Ferrari. Mas entende. Desmaiei e fui não dormir. É, então. Acontece. Suave, mano.
Oba, beleza? Ô, cara. Oba. E aí? Beleza? Tô beleza. Que você tá fazendo? Eu tô esperando meu amigo. Ah, beleza, esperando a médica, eu trabalho aqui pra ela. Ai, peraí, a médica. Como que seu nome? Como que seu nome? Meu Sérgio. Sérgio. Beleza? Como que eu faço pra trabalhar aqui no hospital? Não tá tendo vaga ainda, eu trabalho pra ela só, mas não tô registrado. Eu tô com uma amiga, vou fazer a cirurgia da garganta, vou só descompostar o centro que falta pra ele. Ah, eu acho que é ela. Não é? Ô, doutor. Ô, doutor. Boa noite, não sei se eu posso estar te ajudando. E a outra médica, eu queria conversar com ela. A doutora Mara, no caso? Positivo. Então, a doutora Mara não se encontra agora. Ela não, acho que ela hoje não vai tirar plantão. Ah, beleza, porque eu tô esperando ela aqui, eu tenho que falar um negócio com ela. Então, o que que seria? O que que você tá querendo? É... Ela mandou trazer maçã. Eu fico trazendo maçã pra ela. Você ficou de trazer maçã pra é... ela? É... O meu serviço, ela paga 50 pra mim. Entendi. Então, eu não sei se ela vai fazer plano hoje, mas se ela tiver por aqui, eu aviso. Positivo. Opa! Queria ter atendimento? É, tô com corona aqui, vim na casa do meu filho BK, né? E na hora do avião eu peguei corona aí, tá dentro do meu coração, tô com amarelão, uma coisa assim, entendeu? Me acompanha aqui pra gente. Trovãozão aí, vovô Trovão. Vocês viram o carrão ali, rapaziada? Bom dia! Bom dia, Caixa! Beleza? Bom!
bom, cara. A doutora já vem te atender aí, beleza? Você tá com problema na garganta? Tá no escuta? Senta aí, cara. Não ouvi, cara. É, faz língua de sinais de novo. Faz língua de sinais de novo, eu não entendi. Entendi nada, cara. Tá querendo achar o doutor? Ele tá aqui, ó. Ah, entendi. Você tem 350 aí? Ah, aqui, ó. Só espere um pouquinho a doutora, que ela tá atendendo o paciente. Ela já vai fazer a cirurgia na sua garganta. Aguarde, aguarde, espera aqui. Ah, beleza, chegou hoje de viagem. Eu mostro os local pra vocês, daí eu mostro como que ganha dinheiro, sabe? Você tem que vender maçã pra ganhar dinheiro, cara. Se tiver com fome, pega aí. Se tiver com fome, aí, ó. Oh, desculpa aí, você... Acabou no meu bolso, mas eu recusei. Entendi nada, cara. No quê? Acabou no meu bolso, mas... E aí, colegas? Bom. E aí, mano? Fala comigo. Ninguém mais tá precisando de atendimento médico? Eu.
rapaziada, se eu quase morri, não tinha visto o carro, tava cá, tava olhando para o chão, cara, do céu. Voltei, rapaziada, tava configurando um negócio aqui fora do celular. Cara, vai nas Vem cá, cara, vem cá. Ó, pra você conseguir falar. Vai em permissões. Aí se permite. Vai em permissões, permite. Negócio de voz. Configurações, permissões. Daí para permitir áudio, para permitir memória. Daí você volta. Beleza? Vai lá. Daí eu consigo ouvir você. Porque eu não tô conseguindo agora. Acho que eu. Você tá com a língua presa. Meio presa ainda.
VIP. Ele levantou, subiu o cheiro, subiu o cheiro, subiu, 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 subiu o cheiro de cês. Normal ver os outros correndo atrás de VAR. Só pra arrebentar o outro. Para vocês. Eu levanto o seu fundo, meu cheiro, meu cheiro, meu cheiro de CC. Eu troquei um papo com ele, mano. Ele tá te procurando? Pode crer. Sabe o que eu queria trocar ideia também com você? Ver aquele bagulho lá do... dos caras do desmanche, tá ligado? Teve uma parada que eu não entendi muito, eu tava morrendo de fome aquela hora. Serjão do In Live Roleplay, oi, tô em live. Aí sim, Serjão, mete marcha. Por quanto que você vende? R$200. Eu não tenho R$200, só tô com 110. Pera, pera. Mas quer vender? Do mesmo jeito? Oi? Quer vender parcelado? Parcelado? Oxe. Positivo, hein? Oi? Quer vender parcelado? 100 vezes? Não, é... Quer vender parcelado? Cenzão agora, cenzão depois. Ah, não. Ah, então tá bom, né? Fazer o quê?